Oiê, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. 엘이랑 자리 바꿀까요? 안녕, 안녕, 안녕. Feliz Ano Novo a todos, espero que a virada tenha sido muito legal pra vocês, o Natal, e estamos aqui novamente. E deu certo como eu planejava, porque o primeiro vídeo do ano será um unboxing do Season's Greetings. Eu decidi pegar o Season's Greetings do Aespa, porque eu realmente achei ele o mais bonito de todos. Mas eu também já separei os itens do Jungkook, do Season's Greetings, da 127, com a minha amiga, então eu vou ter pelo menos os itens dele. Que também tá muito lindo, Season's Greetings da 127, mas dessa vez eu quis mesmo do Aespa, porque eu adorei tudo, adorei os posters, adorei o calendário e o planner também, que é a coisa que eu mais uso, na verdade. Dessa vez eu comprei na K-Town For You, da última vez eu tinha comprado no Weverse, e daí eu mandei pra warehouse coreana e depois trouxe com o frete da warehouse. Eu decidi fazer um pouco diferente dessa vez. A outra opção também seria comprar diretamente na Shopee. Claro que com o imposto ia ficar, tipo, muito caro pra pagar tudo de uma vez só. Porém, eu quis fazer diferente. Eu comprei na K-Town For You e peguei o frete da UPS. Então, essas opções eu peguei a mais cara, mas a que chega mais rápido. Não que isso seja uma prioridade pra mim, mas eu quis testar dessa vez pra ver como seria. Então está aqui ele, o Season's Greetings, muito grande. E aqui tá o pop da K-Town For You. Deixa eu trazer a luz aqui mais pra perto. Ah, e outra coisa que vai mudar, eu comprei uma luz muito forte, muito potente, boatos que é muito potente. Então eu espero que ajude a iluminar aqui os vídeos daqui pra frente. Então aqui está os pops da K-Town e eu vou abrir junto com vocês já, porque não tem muito mistério. Eu acho que a única coisa random desse Season's Greetings é a Polaroid, que tem duas versões de cada integrante e vem uma só. De Karina. Esse é o verso de todas. Inter. Gisele. Ah, esse é muito lindo. Ah, e outra coisa, dessa vez eu vou ficar com tudo. Que nem eu fiz no ano passado, né? Eu fiquei com tudo do Rise e eu ficarei com tudo do Aespa, então não fiz tag nem nada. E aqui está ela, com o meu look favorito. Eu amei essa pom. Eu fiquei em dúvida de comprar em algumas lojas. Eu quase comprei na Yes24 e eu fiquei de comprar na Weverse também, mas dessa vez na Weverse não tinha POB, pelo menos quando eu queria comprar, na data que eu queria comprar não tinha. Então eu decidi comprar na K-Town mesmo e eu tô muito feliz que essa é a POB, porque tinha outra versão das fotos que elas estão no fundo branco, que também são fotos lindas, mas eu queria esse look. Então eu estou muito feliz que eu tenho ele. Então aqui é os ladinhos, tem esses desenhos e tal. E atrás é assim. Eu acho que a Polaroid vai estar em cima, né? Vamos ver. Se for surpresa, será revelada agora. Não, calma. Tem a placa ainda. Essa caixa, esse cover. Karina! Oh my god! Que fofinha! Ela assim, ó. Pronta pro soco. Muito fofinha. Amei. Ok, então nossa Polaroid foi revelada. Essa é a capinha que eles colocam, né, em cima dos itens pra proteger. Este é o Desk Calendar. Então aqui está o calendário. Eu adorei de verdade esse design. Eu acho que é o meu Season's Greetings favorito do Aespa. Então em janeiro a gente tem aqui anotado o aniversário da Winter. Abril da Karina.
Aí em outubro nós temos Ning Ning de Céu. Os 5 anos de Expo em novembro. E é isso. Agora vamos ver as fotinhos. Sério, eles acertaram muito nesse conceito. Olha isso. A Karina arrasou demais. Ela tá muito fofinha, na verdade. Era pra elas parecerem intimidadoras e elas estão muito fofinhas. Esse é o look favorito da Ning. Ela tá muito maravilhosa. Eu adoro quando ela usa brinco de argola. Sério, muito linda. Ah, eu adoro esse conceito também. Elas bem estudantes. É isso. Ele já irá com certeza pra minha mesa, porque eu ainda tô com o do Rise do ano passado aqui em cima. E irei fazer essa troca. Agora vamos ver o planner. Eu fiquei triste com uma coisa. Este planner não tem capa dura. Não sei porquê. Será que ficaria muito mais caro se eles fizessem uma capa dura? Não sei, mas eu prefiro, obviamente. Eu tô pensando em comprar uma capinha de plástico. Aquelas que você coloca em agenda. Pra colocar aqui, porque eu morro de medo de... Pelo menos tem uma orelha e tal, então não é 100%... Não é super fininha, não é uma capa super fajuta. Mas não é capa dura, né? Mas ele é lindo, ele será o meu planner de 2025, então eu tô muito feliz, eu quero usar logo. E também tô feliz porque o do Rise eu só pude usar fevereiro pra frente, né? E esse eu vou poder usar janeiro. Pelo menos uma vantagem de receber antes. Então ele tem uma cover a mais aqui. Essa capinha a mais. E o planner, na verdade, é assim. Bad Kids Alert. Muito perigosas, como vocês podem ver nas fotos. É um perigo que só. Olha, é muito perigo essas 4. Meu Deus. Então o planner, como sempre, ele tem umas fotinhos no começo. Ai, que lindos, eu tô muito apaixonada. Tô muito feliz que eu decidi pegar o delas dessa vez. Gigi, Winter e Ning Ning. Olha, é um perigo essa menina. E daí aqui começa o planner. Então temos janeiro, março, todos os meses até dezembro. E daí aqui começa a organização semanal. Então tem, eu acho que é o suficiente para todas as semanas do ano também. E tem um espacinho para escrita, tem um espacinho para escrever, tipo, para usar como diário, eu acho que também, sei lá, fazer o que quiser nesse espaço em branco, sabe? E daí no final tem mais fotos. É isso. Aqui temos mais Karina, Gigi, Winty e Ning. E é isso. E aqui, devia ser no começo, né? Mas as informações pessoais estão no final. Deixa eu botar a capinha. Vamos pra A4 agora, depois a gente vê os itens menores. Então aqui estão as A4. Se eu não me engano, são 2 por integrante e mais 2 de grupo. Ai, coisa linda, meu Deus. E falando em A4, eu preciso comprar outro binder daqueles grandes que eu coloco as minhas A4, porque o de Expa já está... Eu tenho muito pôster de Expa. Aliás, eu tenho pôster de integrantes que não são a Ning, que eu tento vender e ninguém compra, então eu fico com eles. E por causa desses pôsteres, o meu binder de A4 não funciona mais, não cabe mais nada. E pra isso aqui eu vou ter que comprar um novo, com certeza. Então temos aqui Karina. Ai, gente, sério. Meu Deus, muito lindo o bichinho dela. Ah, são 3 por integrante. Ok. Nossa, que foto linda. Sério, babado. Que fofinha. Ah, que linda. Face card da gata. Ok, então não tem A4 de grupo.
São só 3 por integrante mesmo. E agora a gente vai para os últimos itens, que são os itens menores. Então, eles vêm nessa caixinha, que era pra abrir ali, né, atrás. Era pra abrir por aqui, mas ele amassou e abriu aqui. Isso aqui é uma pasta de investigação policial. E aqui a gente tem alguns itens que é tipo um grande postcard, né? Tipo uma ficha criminal mesmo. E aqui da Karina tem algumas coisinhas, poder, língua, habilidade, essas coisas. Sweetness, quase no máximo, sim. Cara, muito fofinho isso. Cuteness. Hacking. Fofinho demais, adorei as mugshots das gatas. Aí, além das fichas criminais, nós temos também um sticker sheet. Temos o photobook, que é menorzinho também. Opa. Aí, daí é com as fotos delas meio estudantes, meio secretárias. É, estudante não é, né? É tipo secretárias mesmo. Cara, essas fotos também estão muito lindas. Olha isso! Nossa, esse cabelo na Gisele. Nada a declarar. Aí aqui umas fotinhas de Unit. Winty. Ning. Ai, muito linda. Ok, esse é o photobook. E aqui a gente tem os postcards. Acho que é uma só de cada, né? Ai, e essa foto? Eu não aguento essa foto. G, Winter, Ning, eu acho que tem uma mensagenzinha. Então, esse é da Ning, esse é da Winter, da Gisele e da Karina. Cadê os posters? Ah, tá aqui. Vocês ficaram na caixa, que susto. Por um momento, achei que vocês as greetings tinham vindo sem item, mas deu tudo certo. Então aqui... Ai, que lindo! Eu ainda tô na dúvida, mas eu não sei se eu coloco esse, que tá muito lindo, ou se eu coloco este. Elas de marginais, bad kids, que também tá muito lindo. Mas eu acho que esse aqui combina mais com season greetings, né? Ai, não sei o que eu faço, eu vou decidir ainda. E vamos ver os últimos itens e principais da minha coleção, que são os photocards. Então a gente tem 2 packs, 2 sets, um de selfie e um de photoshoot, de concept, né? Então aqui temos o de concept e aparenta ser o que elas estão de secretárias. Então aqui Karina... Gigi, nossa, são muito lindos. Winter e Ning. Aparentemente as selfies também são nesse concept. Cara, tô apaixonada. Ainda bem que eu não vendi os sets. Ai, meu Deus, que linda! Ai, tô passando mal. Winty e Ning. Nossa, muito lindos esses photocards. Passando mal, galera. Então, é basicamente isso que veio no Season's Greetings. Muitos itens fofinhos, muitas coisinhas legais. Estou muito feliz porque eu amei muito. Eu não poderia estar mais satisfeita com esse Season's Greetings desse ano. Espero muito que o próximo vídeo seja ou um haul dos itens que eu tenho na Coreia ou um story, porque a minha contagem de cards tá começando a aumentar, graças a Deus. Apesar de 2024 não ter sido um ano de muitas compras,
Eu acredito que tenha sido ano de muitos vídeos, eu tentei postar o máximo que eu pude, eu tentei ser o mais organizada que eu pude, e espero que em 2025 eu melhore nos dois, nas compras. Espero que eu tenha mais dinheiro pra comprar mais coisa, pra mostrar pra vocês e eventualmente gravar mais vídeos e fazer mais conteúdo. Então, muito obrigada por assistirem o primeiro vídeo do ano com essas coisas, com esse item que é maravilhoso, lindo. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Ah, não esqueçam de deixar o like, por favor, porque um like ajuda muito a divulgar, o YouTube entende como um vídeo que vocês curtiram muito e gostaram, então ele espalha para mais pessoas, para mais home de mais pessoas. E ali nos relacionados também, meu vídeo aparece mais quando vocês deixam um like. Não esqueçam também de checar se vocês estão inscritos aqui no canal, porque eu pretendo continuar postar muito mais vídeos. E é isso, tchauzinho, até o próximo!